pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Estou retornando aqui mais uma vez, certo? Trazendo novamente aqui, ó, pra estar tentando fazer uma comunicação maior aqui no local, correto? Eu trouxe alguns equipamentos aí que estou usando agora, pra ver o que a gente consegue estar obtendo aqui no local e sentindo a presença de algo maior, além das manifestações que eu já presenciei no local e que vocês puderam ver aos olhos de vocês, certo? Pessoal, eu queria falar rapidinho aqui a respeito de uma coisa. Eu sei que aqui é um local que eu tenho que ser rápido aqui na abertura, recatar a câmera e cair pra dentro e tentar obter algo, certo? Pra vocês. Só que teve um vídeo aí que eu gravei, que foi, aliás, a primeira vez que eu gravei nesse lugar onde tem um porco enorme, tá? Tem uma parte ali, pessoal, que eu tô dentro do local onde uma porta voa sentido ao meu lado, sentido pra mim, assim, ó, onde tem ali uma caixa d'água que não deixa ela vir até mim, bate nela. Ali aparece um pedaço de madeira vermelho que quebra da própria porta, onde muita gente diz que é uma mão ali, tá? Eu fico muito triste em ver isso, porque eu vou nos lugares e passo o que eu passo, certo? Por vocês, e ainda eu tenho que escutar pessoas dizendo coisas desse tipo no canal aqui, certo? Então eu fico muito triste, tá? Porque eu tô um duro danado pra gravar, eu sou o que sou e eu faço porque eu faço por vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Mais uma vez aqui com o Dark Side. Trouxe equipamento aí, ó. Certo? Aliás, olha aí, ó. Pra vocês verem, uma fita nova aí, certo? Está fechada. Está lacrada, ó. Tá? Eu vou estar abrindo. Vou abrir aqui na frente de vocês. Tem que abrir no dente aqui, ó. Tô apagando a lanterna aqui, pessoal. Essa lanterna aqui, ó, que eu usei pra tá fazendo a abertura, certo? Olha aí, pessoal. Totalmente zerada, certo? Vou estar pondo aqui no aparelho. Acho que é desse lado aqui, ó. Isso. Certo? Depois eu adapto aqui, eu vou estar levando comigo, tá? Isso aqui eu guardo aqui no bolso. A lanterna também. Eu vou estar desligando ali, pessoal, certo? Pra economizar a bateria. Opa, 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 opa. Então eu vou estar desligando aqui, fazendo um corte aqui, pessoal, certo? Tá levando tudo isso comigo aqui, ó, tá? E vou estar desligando ali pra que eu não tenha problema com bateria, certo? Porque a Dark Side aqui é guerreiro e vocês sabem, tamo junto. Eu lembro da minha primeira filmagem aqui, pessoal. Eu filmei ali também, ó. Cê é louco. É uma... Opa, opa, parece que eu vi alguma coisa ali na janela, pessoal. Cara, que estranho. Pensei em ter visto algo ali, tá? Aqui nesse local aqui, pessoal, pra quem não conhece a história, teve uma festa. E nessa festa, a menina passou mal, tá? E veio a falecer. Isso há muito tempo atrás. Cara, é muito pesado. Eu sei o que tem aqui, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar entrando por trás, certo? Ai, minha nossa.
Cara, você já chega e já dá. Ai, ai, nossa. Começou a latir ali, pessoal. Tá? É o sentimento também do local. Eu sei que a minha presença aqui, ele... Cara, que coisa esquisita. Esquisito, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso! Olha isso! Cara do céu! Cara, passou aqui ao meu lado. Passou aqui ao meu lado. Olhar bem o chão aqui, pessoal, porque o mato é alto e eu tô aqui no... Cara do céu, e as coisas que eu já passei... Aqui, ó. Pessoal. Não, esse. Eu acho que é aquele quarto. Agora estou em dúvida. Cara, mas dá uma olhada nessa árvore. Olha isso, ó. Seco. E as coisas que eu já vi ali, ó. Você é louco. Opa, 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 opa. Eu só entrei uma vez aqui, pessoal. Mas a casa é ao lado, tá vendo? A casa é ao lado. Peço licença aqui no local. Ô, minha nossa, cara! Cara do céu! Opa, opa! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso na nossa frente, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, na nossa frente, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Opa.
Ai, minha nossa. Eu vou estar indo pra lá, pessoal. Impressionado com o que eu vi ali, ó. Vocês não têm noção. Isso aí, eu vou estar entrando aqui, pessoal. O que eu tô sentindo aqui, ó. O que eu estou sentindo aqui no local é que existe mais de uma coisa. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Bem o chão aqui, pessoal. Você pode ver que os cachorros latem, mas também não encosta. Estranha a marcação, né? Estranho sentimento aqui, pessoal. O quarto todo escuro, todo negro. E o que eu vi ali, ó, parece me embrulhar o estômago mais uma vez. Estranho. Esse sentimento estranho. Bom, eu vou estar abrindo aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, eu falo pra vocês, cara. Vou deixar isso aqui assim, ó. Certo? Meu estômago está embrulhando, pessoal. Eu vou estar entrando aqui agora, certo? Porque pela porta da frente, onde eu sempre entrei. Ai, minha nossa. Cara, eu tô todo arrepiado, pessoal. Eu peço licença aqui do local, certo? Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso mexendo. Olha isso, ó. Cara. Não sei se isso aqui... Espero que... Olha isso. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Você quer dizer algo pra mim? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Vós quer dizer algo pra mim? Opa, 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 opa. E olha aqui, pessoal, parado, ó. E olha aqui, ó. Parou, né? Cara, impressionante. Olha isso, pessoal, desde a última vez que eu estive aqui, ó. Olha isso. Olha isso.
temperatura começou a mudar aqui, pessoal. Eu trouxe as coisas aqui. Esse é o quarto. Esse é o quarto onde eu vou estar fazendo a comunicação aqui, certo? Olha isso, pessoal, preciso mostrar pra vocês, ó. Isso aqui é muito pesado, certo? Eu bati o pé lá, tá? Mas pra entrar, a porta antiga que tinha aqui no local era essa aqui, ó. Era essa porta que estava aqui antigamente no local, certo? Olha aí, ó. Eu lembro que tinha um negócio escrito nela. Eu não sei onde que tava, será aqui? Sei lá, tinha um negócio escrito aqui que eu me recordo. Mas talvez tenha apagado. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Eu sei que voz está próxima a mim. Eu sei que voz está me escutando. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, cara, tá enrugando o couro aqui, ó. Olha isso, cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, olha, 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 olha. Tá enrugando o couro aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Eu sei que voz está aqui ao meu lado. Está me escutando, já me conhece, porque eu vim aqui mais de uma vez. Eu peço nesse momento. Opa, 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 opa. Tô sentindo, pessoal, a temperatura aqui, vocês não tem noção. E olha essas coisas assim, ó. Deixa eu focar melhor aqui. Olha essas coisas. Tem brilho, ó. E tem mais pra cá. Dá uma olhada aqui, ó. Vocês estão vendo, ó? Tem brilho. Parece que escorre da parede. Dá uma olhada, ó. Pessoal, o sentimento que eu tô tendo. Olha isso, ó. Olha isso, ó. O sentimento que eu tô tendo, que é o que eu acabei de presenciar lá. Está se aproximando da gente aqui agora. Eu peço que vós se manifeste aqui pra... Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Cara, eu vi um negócio pra cá. Pessoal, vocês não tem noção. Eu vi. Ai, tá me arrepiando muito agora, pessoal. Tá me arrepiando muito aqui agora. Olha isso. Cara do céu. Thank you.
Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Dá uma olhada. Escuta. Cara, eu tô impressionado, pessoal. Cara, eu tô impressionado. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Opa. Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada como é que tá enrugando aqui, ó. Olha isso, cara. Opa. E olha aqui, ó. Cara, meu estômago. Até o zoom da minha câmera tá ruim aqui, pessoal. Pra dar zoom, parece que tá enroscando. Escuta. Ai, minha nossa! Cara do céu! Cara, olha isso! Ai, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção com isso aqui, ó? Vocês têm noção? Cara do céu, olha isso, cara, eu tô impressionado, pessoal! Eu estou impressionado, cara! Cara, o zoom da minha câmera tá travando bem nessa hora. Ele tá dando uma travada, pessoal. Eu tô dando uma puxada aí, ó. Mas olha isso. Olha isso mexendo ainda. Olha isso mexendo ainda. Olha isso. Escuta. Ai, minha nossa! Cara do céu! Opa, eu vi ali, cara. Pessoal, mas olha isso, tá mexendo até agora, cara. Opa. Pessoal, vou estar usando o K2 aqui, ó. Certo? Porque a força aqui tá muito forte. Eu tô ligando o aparelho aqui, ó. Ele tá ligado, certo? Tá? Estou ligando o aparelho, certo? Eu peço nesse momento, o que é... Opa. Escuta. Eu peço nesse momento o que é que esteja aqui. Cara, deixa eu focar melhor aqui pra vocês. É isso. Eu peço nesse momento o que é que esteja aqui. Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim nesse momento. Cara, dá uma olhada. Minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, pessoal! E olha o aparelho, cara! Olha o aparelho, cara! Vocês têm noção disso? Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada no aparelho! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha aqui, ó. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha, tô mostrando o aparelho aqui, ó. Estourando no vermelho pra vocês, ó. Olha isso, cara. Cara, não vou esperar mais. Eu vou estar entrando aqui, ó. Olha isso. Eu vou estar entrando aqui, é o local, certo? Dá uma olhada nisso, pessoal. Aqui próximo, aqui, ó. Olha como é que o aparelho fica, cara. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Cara, ele tá travado no vermelho, pessoal. Vocês não têm noção. Eu vou estar desligando ele aqui, ó. Tá, pra mim tá abrindo aqui a porta. Opa. Cara, eu tô impressionado. E assim, eu vou estar usando o rádio, certo? Cara, tem uns negócios aqui no meu dedo, pessoal. Tô tirando. Eu sei o que eu já passei aqui, pessoal. E é por isso que eu tenho que entrar assim, certo? O local aqui é complicado também. Opa, cara do céu! Cara, vocês não têm noção. Cara, eu vi passar aqui do meu lado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara, como é que enruga. Vocês têm noção. Ai, minha nossa.
Vocês têm noção do que é que está aqui dentro desse quarto, onde eu tive muitas manifestações e onde aquela boneca sempre apareceu aqui pra mim? Pessoal, eu vou estar posicionando isso aqui, ó. Eu vou estar posicionando aqui, certo? Eu tô chutando. Opa, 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 opa. Cara do céu, tá estralando ali, pessoal. Eu vou estar posicionando aqui, ó, certo? Pra eu pôr o rádio aqui e gravar e tentar algo para vocês, certo? Cara, eu tô impressionado. Olha, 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 olha. Eu fui pôr a mão na porta, pessoal, dá uma olhada. Dá uma olhada. Escuta, escuta, escuta. Escuta, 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 escuta. Cara do céu. Escuta, pessoal, pro lado de lá da porta, cara, vocês não têm noção. Olha isso. Escuta isso, cara. Olha isso, pessoal. Eu peço nesse momento, voz que seja aqui. Olha isso, mais brilho. Eu peço nesse momento, voz que esteja aqui. Eu vou estar fazendo uma comunicação com o rádio, certo? Espero obter algo e respostas sobre muitas coisas, correto? Eu vou estar abrindo aqui, pessoal. Cara do céu. O negócio... Escuta, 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 escuta. Opa, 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 opa. Pessoal, tô pegando o gravador aqui, certo? Vou estar deixando aqui, tá? Está deixando o gravador aqui nessa parte, certo? Tô pegando a boneca aqui. Até ruim pegar aqui. É isso. Certo? Eu vou estar posicionando ela aqui, ó. Eu peço licença aqui desse local, certo? Cara, eu me arrepio de com isso, pessoal. Olha isso, cara. Chega a dar até uma tremidinha. Eu vou estar posicionando ela aqui, certo? Pega no gravador. Eu deixei ela posicionada ali, pessoal. Vou estar posicionando o gravador aqui, certo? Estou conectando, correto? Vou estar gravando qualquer coisa aqui, pessoal. Vendo se está gravando tudo correto, porque é a fita zerada. Tem nada dos dois lados, certo? Começou a gravar. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu vim comunicar com voz aqui. Estou fazendo um teste, certo? E por do outro lado, pessoal. Porque esse aqui, ele não volta, ele tá quebrado. Tá? Eu vou até fazer, eu vou mostrar pra vocês se tá quebrado, ó. No caso aqui, teria que ir aqui, voltar, né? Não, aqui, ó. Ó, ele não vai, certo, pessoal? Ó. Certo, ó. Não sei que venha funcionar aqui agora, mas olha isso, ó. Ó. Não vai, certo? Vamos escutar se saiu a gravação, pessoal. Opa. Ah não, tá voltando, desculpa. Tá voltando o lado que eu gravei, porque eu inverti ela, certo?
Olha aí só estou rebobinando ela, certo? No caso. Ah, isso. Agora sim, a parte que eu gravei. Só tô fazendo um teste aqui, pessoal, na frente de vocês. Começou a gravar. Meu nome é Ulysses Deadline. Eu vim comunicar com vós aqui. Estou fazendo um teste, certo? Beleza, foi o que gravou aí, pessoal. Correto? Tô arrumando a lanterna aqui na testa. Eu vou estar colocando também o aparelho aqui, ó. Tá? Está aqui, certo? Está posicionado. Eu vou estar apertando para gravar. E eu vou pedir o que é que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós entre em contato comigo. E não tenha medo. Eu peço que vós entre em contato comigo. E não tenha medo. Eu vou começar as perguntas, certo? Eu peço que vós entre em contato comigo, não só no gravador, mas como nesse aparelho também. Correto? Olha isso, pessoal. Está gravando. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. É a menina que está aqui. Você teve uma forte comunicação comigo? Com esta boneca, você quer dizer algo pra mim? Você tem alguma ligação com essa boneca? Qual a sua ligação com essa boneca? Cara do céu, pessoal. Vocês não têm noção. Olha isso, tá gravando. Vocês não têm noção do que eu escutei. Vocês não têm noção do que eu escutei. E espero que tenha captado aqui. Eu vou estar voltando aqui pra vocês, certo? Olha isso. Esse foi o pedaço que gravou. Eu espero que o que eu entendi aqui mentalmente, tá? Eu vou estar voltando aqui, ó. Tá? Vou ficar de pé aqui, pessoal. A fita está voltando assim, ó, tá? Dessa forma aí. Aliás, eu vou dizer pra vocês. Eu sei que tem, que você está aqui ao meu lado. Tá? O aparelho não tá captando, pessoal, mas eu sei. Pode até ser que tenha ido para outra coisa, porque para esse tipo de coisa, pessoal, não existe parede, certo? A fita está voltando e eu quero dizer, eu vou ajoelhar de novo aqui, pessoal. E eu quero dizer para vocês que o que tem aqui nesse local, que o que tem aqui nesse local, não, me desculpa, que esse aparelho aqui, tá? A Adri conseguiu um outro igualzinho para mim. Aonde eu vou estar usando os dois, tanto para estar funcionando aqui, para estar voltando e indo para frente, certo? Para que isso aqui que vocês estão vendo, não aconteça mais, nem eu estando voltando na caneta, como voltando dessa forma aqui, tá? Porque ele está voltando, certo? Aliás, aquela outra fita que eu estava usando, eu fui voltar desse jeito aqui, tá? E eu, sem querer, apertei pra gravar, eu desgravei um pedaço de uma das gravações, cara. Eu fiquei muito triste com isso, porque são coisas impressionantes aqui, certo? Opa,
opa, opa, opa, opa. É isso. Vou estar colocando pra vocês aqui, pessoal, pra que a gente consiga entender algo aqui. Na verdade, vocês entenderem as coisas que eu consigo escutar, certo? Olha isso. Vou estar tirando da mão a câmera. Meu nome é Ulysses Deadline. Eu vim comunicar com voz aqui. Estou fazendo um teste, certo? Vai começar agora, pessoal. Eu peço que voz entre em contato comigo e não tenha medo. Vou começar as perguntas, certo? Eu peço que voz entre em contato comigo, não só no gravador, mas como nesse aparelho também, correto? Olha isso, pessoal. Está gravando. Meu nome é Ulysses Deadline. Eu peço que voz se comunique comigo nesse momento. É a menina que está aqui. Sim. Você teve uma forte comunicação comigo com esta boneca. Você quer dizer algo pra mim? Você tem alguma ligação com esta boneca? Qual a sua ligação com essa boneca? Não posso dizer. Estou presa aqui. Cara do céu, pessoal. Vocês não têm noção. Olha aí, está gravando. Vocês não têm noção do que eu escutei. Espero que tenha captado aqui. Eu vou estar voltando aqui pra vocês, certo? Olha isso. É isso aí, pessoal. Foi o que foi gravado aqui, certo? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu. Opa, que sentimento é esse? Pessoal, vou fazer mais uma pergunta aqui, certo? Eu vou fazer mais uma pergunta aqui, certo? Vou estar gravando aqui, certo? E fazendo mais uma pergunta aqui, ó. Porque eu entendi e vocês puderam ver o que está acontecendo aqui, certo? Então eu peço, nesse momento que vós... continue em comunicação comigo. Me responda, por favor. O que é que te aprisiona aqui nesse local? Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Vai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso aí, pessoal. Tô desligando aqui. Eu tô tirando o aparelho aqui, pessoal, pra que algo não aconteça de pior aqui, certo? O que é que te aprisiona aqui nesse local? Thank you.
negócio tava ali. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, eu juro que o negócio tá... Olha isso, cara, olha isso, olha isso. Pessoal, dá uma olhada, cara, enrugando aqui, ó. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Eu peço licença aqui. Está levando a boneca, certo? É isso aí, pessoal. Eu tô finalizando aqui, certo? Pegando as coisas. Olha, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara do céu, você é louco. Cara do céu. Ai, minha nossa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. É isso aí, tá feito. É isso aí, tá feito. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção, cara. Os animais vêm em cima de mim por causa da boneca. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso, pessoal. Pra vocês terem uma ideia. Pra vocês terem uma ideia. É isso aí, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.